Olá, Tiago, bem-vindos à Toca do Lobo e bem-vindos a um vlog, uma coisa que já não acontece há muito tempo neste canal, porque tem sido só vídeos e vídeos extras. Espera aí um bocadinho. Assim está melhor. Tem sido um mês muito parado, não tem-se passado nada, temos passado muito tempo em casa e realmente esta é para a segunda ou terceira vez que eu saio de casa sem ser para ir ao talho. Não quero ser irresponsável e dizer que estou a quebrar a minha quarentena, estou simplesmente aqui para fazer uma coisa que tem a ver com o trabalho. Tenho que fazer várias filmagens de planos e coisas do género, mostrar que a minha cidade está vazia, o que vai ser difícil porque eu acho que a maior parte das pessoas não está a respeitar aquilo que é estar em casa ou deixar a cidade vazia como está, até porque o 25 de Abril vem aí, a Páscoa já passou, as pessoas querem é curtir. Como eu disse, o objetivo hoje é simplesmente capturar planos e filmagens da cidade de Viseu, que é onde eu vivo, a mostrar o vazio e aquilo que se passa, até porque eu vou precisar dessas imagens para um vídeo que eu estou já a fazer. É cedíssimo, tentei vir na hora mais segura em que não se passa nada e vamos ver como é que a coisa corre. Se é fácil, se é difícil estar a filmar alguma coisa ou simplesmente filmar uma cidade que devia estar vazia e que, a meu parecer, acho que não está. Acho que a maior parte do movimento está mesmo na periferia, porque ainda há pessoal aí a trabalhar, a malta que não está em layoff nem nada que se pareça, ou seja, já dá para ver aqui pelo background, mas já estou na sede de Viseu, tentar tirar aqui uns shots e aqui não se passa mesmo nada. Eu a dizer que não se passa mesmo nada e vem ali um bacana. Deixa-te estar aí, é? Quietinho. Cadê já fazer? Estou a gravar uma cena. Este aqui é o Pedro Pérez, já estás muito perto. Daqui ali vão alguns centímetros. 3 metros. Estamos a tentar cumprir as distâncias impostas pela minha mãe. Mantenham-se atentos que este senhor vai aparecer talvez hoje. Queres aparecer hoje? Pronto, e mais vezes no canal. E quiçá mais surpresas no futuro. Mantenham-se mesmo atentos, hein? Eu ainda não tinha visto isto, pá. Isto aqui é mesmo no centro, aqui no meio da cena. Nunca estive no meio, no centro de Viseu sem ver ninguém, zerinho. Olha, está ali a passar um carro. Deixa a cruz pública em paz. Isto entra tudo, estás a perceber? Isto é muito sério agora o que se vai falar aqui, porque eu não sei quantas pessoas é que seguem vivamente este canal ou não, mas eu quero agradecer à minha esposa, à senhora Dona Silvia Santos, pelo carinho que ela teve em fazer-me uma máscara que é super catita, tipo, é preta e tal, com a roupa que eu trago. Epá, mas ela diz que meteu aqui uma cena tipo que é um tecido, não tecido, que é para funcionar como um filtro. Só que eu já há muitos anos não fazia isto e ontem, já não sei, lembrei-me de utilizar uma gilete. Isto arrepanha o filtro todo. Não sei se dá para ver. Já não está a modos que... Mas bom, vai dar para chegar a casa. Deixa a cruz pública em paz. E agora, muito sério, o tema do vídeo era única e simplesmente vir à cidade
e levantei-me super cedo para ter a certeza que não ia encontrar obstáculos a fazer filmagens que tinha que fazer, mas era vir à cidade e filmar a cidade na sua solidão aparente. É aquilo que nós vemos nas notícias todos os dias e eu tinha quase a certeza que ia encontrar a cidade vazia, mesmo às horas que me levantei, portanto estamos a falar de 7 da manhã, 8 da manhã, por aí. Tudo bem que vamos encontrar gente aí para o trabalho super cedo, andar na periferia, mas a verdade é que a cidade não está vazia. Mesmo no centro, encontra-se muita gente, não só os funcionários, mas também se vê muita gente que anda a fazer não sei o quê. E ainda por cima, não trazem proteção com eles, não respeitam as distâncias sociais, como por exemplo eu e o Pérez estamos a fazer. Não é, Pérez? É. E simplesmente isto é preocupante e começo a pensar realmente se quero voltar a sair de casa ou não. Deixa o público em paz, quer... Nós quisemos atravessar uma passadeira e estávamos pelo menos, nós dois que nos encontramos hoje e estamos juntos a tentar passar a passadeira, havia pelo menos mais duas pessoas mesmo junto a nós. O único sítio onde se encontrou distância social foi à entrada do Banco da Caixa Geral de Depósitos. Eu acho que isto é muito sério e a minha opinião, não sei se a querem ouvir ou não, mas nós estamos a receber todos os dias informação de novos infectados na ordem dos 500, 600, 700 por dia e não passa disso. Isto só quer dizer o quê? Que se calhar só são esses números que estão a ser testados. Se calhar não há mais gente a ser testada e por isso é que os números se mantêm todos os dias iguais. Isto não parece tipo um bocado demasiado bom ou coincidente? Deixa a cruz pública em paz! O governo agora quer começar a reabrir coisas aos poucos em maio. O 25 de Abril vai ser celebrado, mas a Páscoa não foi. E depois a CGTP. Opa, isto está aqui uma cena muito, muito manhosa. Não é que eu ande para aí ou que ande a criticar pessoas que beijem a cruz, mas neste momento, pá, acho que não vale a pena mesmo. Há muitas cruzes em casa, de certeza. Se fores católico e religioso, tens uma cruzinha ao pendurão da cabeceira da cama. Por isso vai lá dar um beijinho e deixa a cruz pública em paz. A cruz pública é muito bom, não é? O meu apelo é ficarem em casa, porque isto ainda não acabou, está longe de acabar. Isto fez assim, está a fazer assim e agora vai fazer assim. Embora este não tenha sido aquele vlog espetacular, já não trazia um vlog aqui ao canal há bastante tempo. Tenho feito videozinhos e curtas-metragens e coisas do género. Se não tens visto, passa lá e vê. Foi fixe estar aqui com Pérez. Pérez? Queres? Mantenha-se atento porque isto quando passar, e se calhar até antes, este senhor e eu... Calma! Eu não sei se está focado, porque está aqui em foco automático, se calhar foca só em mim, mas está-se bem. É uma hora da foca. Não te esqueças de subscrever o canal, deixar um like, comentar, deixar opiniões, se achas que vale a pena andar a beijar a cruz pública ou não. Deixar a cruz em paz. Fica já aí agora com um plano de drone ou qualquer coisa do género. Pode ser? Então... Tchau.